Olha lá, atenção, cara. Tem que entrar a mão pra fazer o golpe. Quer pôr o golpe sem entrar? Atenção, todos os atletas que não pegaram o diploma na competição de amanhã, já está disponível o diploma para todos aqui. Alô, e os atletas que tiveram suas medalhas compradas serão substituídas no torneio em São João no próximo sábado. Alô, arrasta ele para você fazer o gol. Você pega e anda atrás, não anda atrás dele. Pega sua mão, vai, vamos. Põe a mão, puxa já. Não põe a...